Esse período de 2010, esse ano, é um ano que se repete a cada 2 anos. Ou seja, a cada 2 anos nós somos chamados a exercitar o direito democrático de decidir. Ainda de uma forma representativa, ou seja, eu elejo quem me representa, seja presidente da República, governador, senadores, deputados, ou daqui a 2 anos o prefeito, o vereador que vai nos representar. Então, a cada 2 anos, e isso é uma democracia conquistada depois de 21 anos de ditadura militar, em que a gente, a cada 2 anos, tem gente que não gosta, que saco, da cada 2 anos eleição, que coisa cansativa, sou obrigada a votar como se fosse um fardo ter que decidir. Na verdade, poder decidir, mesmo que numa democracia representativa, é uma imensa conquista da liberdade que esse país conquistou. Isso não é pouca coisa, gente. Isso não é pouca coisa, isso é muita coisa. Né? O problema é que o processo eleitoral é que é muito distorcido ainda. Onde o poder econômico tem um peso enorme, a gente sabe disso. Onde o nível de informação das pessoas ainda é baixo. E aí acaba sendo levado a um voto, muitas vezes, muito mais pela barriga do que pela cabeça. Pela dificuldade imediata, pela aquela oferta imediata de solução dos seus problemas. E aí você elege parlamentares que vão ficar 4 anos votando contra você. Contra o aumento real do salário mínimo, contra a sua previdência, contra a saúde pública, contra os direitos das mulheres, contra esse país. Em última instância, contra esse país. Né?